Manu, olha aqui, como que o passarinho faz? Onde você está? Olha, vamos mostrar ali, ó, a casinha de formiga. Vem. Olha, que legal. O tamanho da casinha. O que é isso, Manu? Casinha de formiga. Olha aqui pra mim. Fala pro pessoal o que que é. Casa formiga. Ixi, não pode quebrar, né? Não. Fala, pessoal, não pode destruir a natureza, Não. né? Fala aqui, não pode destruir a natureza. Não. Não pode. Dá tchau pra formiga. Tchau, formiga. Tchau, formiga. Meu, estragou. Venha. Vamos pegar abacate? Não, ó, é pra mostrar pra aparecer. Deixa eu ver essa pedra preciosa, Não. Manu. Deixa eu ver. Olha como ela é linda. Igual a Manu. Eu vim embora. Você vai embora? Naruto. Eu sou o Naruto. Ai, meu Deus. Que barulho é esse? O que que foi isso? É o curirim. Aqui, ó. Ó o curirim, vem. Vem, Manu. Criança tem que andar onde? Aqui. Não. Na cal? Tá? Dá. Isso, então vem pra calçada. Aqui tem monstro. Não, não tem monstro. Tem Não tem, ó. É floresta. Vem. floresta. Floresta. Vamos ver o pé de abacate? Você vai ver o pé do quê? Vaca. Não tem culpa. Não tem culpa. Sim. Você tá assustada? Não. Não. Eu vou tacar pedra pra ver os abacates. Ui, aranhando. Nossa, Manu. Olha a aranha. Olha. Viu? Olha a cara da aranha. Como que é a cara da aranha? Brava? É um norte. Morde? Olha, não tem abacate. Não tem abacate. Não tem abacate? O abacate tá ali em cima. Lá em cima. Tá muito alto o abacate, pessoal. Manu não vai conseguir pegar o abacate. Que barulho foi esse? Fala, você matou o curirim. E eu vou aqui. Não, vamos. Pra cá, será que tem frutinha ali? Vem. Vem, José. Vem. Devagar. Ó, ó. Vai, Frisa. Pra calçada. Frisa. Isso mostra o curirim. Isso mostra o
Fala, eu tô nervoso. E daí, ó, começou a musiquinha. Esse aqui? Opa. Esse aqui Uhum. é sementinha. Passarinho que come. É. Ó. Comida de passarinho. Mostra pro pessoal. Não, é de passarinho, não de criança. Frisa. Quer subir? Não, não pode subir. Vem, ó lá, ó. Será que tem frutinha ali, Frisa? Vai. É muito alto. Está pequeno. É pequeno? Sobe? Sobe, Manu. Quer subir? Mãe, quer subir? Mocinha não sobe em árvore. Eu sou moço. Só moleque. Sou moleque. Ó, moleque. Ah, eu quero pegar frutas. Como que é o nome dessa fruta? Fruta. Putinha. É siriguela. Olha aqui. Siriguela. Fala. Fala, siriguela. Fala, Siri. Olha ali. Tem cerejinha. Vem ver. Opa. Devagar. Ó, tá vendo no chão que tá vermelhinho? Ó. Mamãe vai pegar uma pra você. Essa cerejinha tá ruim. Hã? Outra tá verde. A cerejinha. Cerejinha. Vê se ela é docinha. Olha aqui pra mãe. É docinha? Uhum. Ó. Até a próxima. Só deixa seu like. Vai ser saudade. Fala aqui, ó. Ó. Segue meu canal. Só tem um canal. Beijo. Isso. Olha aqui. Olha aqui.